choramos algumas vezes de madrugada para esse dia chegar. E esse dia, enfim, chegou. A avó e a tia. A avó e a tia que fizeram o vestido dela. Minha avó me deu de presente o vestido. Que eu conheci ela, já percebi, já fiquei apaixonado logo de cara. Eu ficava olhando o jeito dela assim, falei, é. É, toda menina sonha um dia se casar, né? Eu tô realizando esse sonho com uma pessoa que eu amo muito. Eu tenho certeza também que ele me ama muito. E a gente tá muito feliz de estar aqui. Deus e das nossas famílias, que vou cuidar de você, te amar e tentar fazer você feliz todos os dias, pois você sempre será a minha menina linda, o sorriso lindo. Sugeri que tivesse
umas frutas para refletir um pouco a minha profissão. E tem tudo a ver comigo. Tá incrível esse bujão.